meu amigo, vamos curtir esse passeio aqui junto comigo aqui. Estamos começando esse vídeo aqui no Parque Dona Lindu. Isso mesmo. Boa viagem, Recife, Pernambuco, meu parceiro. Estamos no calçadão aqui, trafegando por aqui pela ciclovia. E o mar tá desse jeito, ó, galera. Aê. Agora são 7 horas da manhã, né? 7 horas da manhã, meu parceiro. Estamos sentindo o pino aqui, ponto de partida, ó. 6 minutinhos para as 7 da manhã, tá faltando ali, ó. Não sei se deu para você ver. 6 minutinhos para as 7 da manhã. Vá curtindo o vídeo aí, vai deixando teu like aí. Sua ajuda é muito importante. Muito obrigado por todos, né, que comenta, deixa seu like aí, né? Muito obrigado pelo carinho, assim você apoia a gente, né? É um sinal que você tá gostando do nosso conteúdo, beleza? Fechou? Então vamos embora curtir essa paisagem belíssima aqui, né? Do calçadão da orla mais famosa de Recife. Boa viagem. Eita, aí sim, hein? Bom dia. Muita gente caminhando logo cedo, né? Tem banhista já tomando banho também. E o mar tá ali, ó, pertinho ali, ó. Lindo demais, né, galera? Aí, topzeira, parceiro. Esqueça tudo. Pessoal, tudo caminhando, se exercitando aí. Cedinho da manhã. O hotel famoso aqui em Boa Viagem ali, ó. Pescadores já estão ali pescando. Gente demais. O bom aqui na orla de Boa Viagem é que tem bicicleta, né, do Itaú. Você já pode aí fazer o seu cadastro aí e já sair andando, né? Aí você pergunta, Gui, como é que eu faço para andar de bicicleta em Boa Viagem? Aqui tem, meu parceiro, em todos os pontos aqui da orla de Boa Viagem. Tem aqui os pontos das bicicletas do Itaú, né? Em parceria com a Prefeitura do Recife, né? E você já faz o seu cadastro aí e já sai caminhando, parceiro. Já sai andando aí de bicicleta aí, né? Pra conhecer um pouquinho aqui, porque isso aqui, dia de domingo, meu parceiro, é bicicleta demais dia de domingo. É essa hora da manhã e também à tarde, né? É muita bicicleta que tem. E esse ponto que a gente tá passando aqui agora é a pracinha de Boa Viagem, né? Aí a pracinha de Boa Viagem. E o sol tá querendo aparecer ali. Segurança na praia.
tráfego aqui, segurança. Segurança pública na praia. Olha que lindo, galera. Aí, top demais, né, não, galera? Show de bola completo. Tá gente caminhando cedinho da manhã. São 7 horas e já tem gente caminhando por ali na areia também, né? No calçadão também, ciclovia também. São 7 da manhã, mas o povo não fica em casa, é isso aí. Tem que sair, caminhar, se exercitar, né? Faz bem para o corpo, né? A saúde agradece. Andar de bicicleta, correndo no calçadão, de qualquer forma vai ajudar muito a saúde, né? Como vocês estão vendo, ali embaixo já tem muita gente ali caminhando ali, ó. Tem outro hotel aí famoso aqui no Boa Viagem. E o pessoal caminhando ali. É. Esse ponto aqui é o ponto ideal, né? Pra tomar o banho. Que é as piscinas naturais, né? Aqui, ó. Toma essa piscina natural aqui, muito, muito legal. Aí você pode ficar aqui na remediação do hotel Eurosuite, né? Você já pode ficar aqui, que esse ponto aqui forma a piscina natural aqui. E é top demais aqui esse ponto pra você tomar o banho. Me impressionou, gente demais, logo cedinho ali nas piscinas naturais ali, caminhando ali, ó. Ei, top demais, o pessoal gosta demais da praia, véio. Bom demais, cedinho, amanheceu suado por conta do calor daqui do Nordeste. E é só vir à praia e tomar o banho, parceiro. É isso mesmo. Só praticando esporte já aí cedinho, ó. É bom também, né? Tudo é exercício para o corpo. Como eu tinha falado para vocês das bicicletas, que você vem em todos os pontos aqui, galera, você pode pegar a bicicleta começando daqui, ó. Lá para trás também já passou pelo monte também. Faz o teu cadastro aí, já pega a bicicleta do Itaú junto com a parceria da Prefeitura do Recife e já sai andando numa boa, meu parceiro. Não se preocupa com bicicleta. É só fazer um cadastro, baixar o aplicativo do banco e já sair caminhando, parceiro. Se tu já tiver, melhor ainda, né? O pessoal já tá por ali, ó, se exercitando também ali, ó.
né, fazendo um jogo ali, jogando futsal, futebol, se exercitando da maneira mais possível para manter o corpo em dia. E tem muita gente já jogando. Aí, ó. Gente demais, galera. Aí você falou, Gui, e essa avenida aí? Que avenida é essa, Gui? Essa é a avenida Boa Viagem, parceiro. É, liga ao centro da cidade, né? E também vai em direção à Praia do Pina. Jangadeiro, esse daí, um amigo meu, parece que é Boca, foi Boca, até o Jangadeiro ele ficou aqui e me pediu pra mim filmar. Boca, meu parceiro, um abraço pra você, Valdemir Boca, né, pediu, Gui, filma lá um quiosque 20 pra mim, aí Boca, quiosque 20 de novo aí, meu parceiro, primeira mão pra tu, hein. Padaria Boa Viagem, galera. Muita gente se exercitando ali, aproveitando bem. Estamos na orla de Boa Viagem, galera. Isso, calçadão mais famoso do Recife, hein? Com essas imagens, vou me despedindo de você de mais um vídeo. Muito obrigado pelo carinho, né? Obrigado pela atenção. Obrigado. Continua aí ajudando a gente aí, deixando seu comentário positivo aí, né? O que você achou do vídeo? Deixa teu like. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Tchau, obrigado.